Aqui é Léo Rocha, sou professor do IETEC, produtor técnico, diretor de palco, técnico de som, entre algumas outras funções. Sejam muito bem-vindos aí. Estamos aqui junto com a Prefeitura de Belo Horizonte, por meio da Secretaria Municipal de Cultura, com a realização do IETEC, Sion Produções, Turismo e Artes Promoções e IBRAC, abrindo essa palestra dentro do projeto 0658/2020, sobre direção de palco e produção técnica. Durante todos os dias dessa semana, né, estaremos aqui até sexta-feira, né, sempre às 19 horas, sempre tratando um tema diferente a cada dia. Hoje, nós vamos estar tratando de direção de palco e produção técnica, que é o curso que eu ministro lá no IETEC já há 6 anos, há 6 anos já na atividade. Isso aí, não perca, ficam ligados aí. E estamos aí para mostrar um pouquinho, né, do que é esse universo, né, que tanto cresce. Acho que é um dos mercados que mais, que parece que tem algumas pesquisas que já comprovam que é um dos mercados que mais cresce no mundo ultimamente. Aqui, então, no Brasil, caramba, cresce absurdamente, né? A gente, hoje em dia, nós temos diversos mega festivais aí. Tivemos Lollapalooza semana passada, temos Rock in Rio, entre diversos outros. E megas produções, né? Semana passada o Skank fez um show de despedida no Mineirão, aí em Belo Horizonte, mega estádio, uma mega produção, né? Já teve lá no Mineirão também, é palco de vários festivais, né? E vários eventos, né? Eu mesmo já fiz lá o. Já fiz aquele palco da transmissão do. Que tinha o jogo da Copa, passava a transmissão do jogo na Copa do Telão e tinha a banda tocando. Isso foi 2017, já faz tempo, mais ou menos da mesma época que eu comecei a dar aula aqui no curso. E é isso, são um dos mercados que mais cresce. Lógico, o mercado cresce, precisa de demanda, né? Demanda profissional, né? Não apenas nesse ramo técnico, tanto o ramo artístico, ramo de infraestrutura, né? Que é o pessoal que monta toda, por exemplo, esse show que teve do Skank, de despedida deles. É, no Engenhão, com certeza, precisou de uma boa equipe de infraestrutura, né? O pessoal de infraestrutura vai fazer o quê? Vai transformar o estádio numa casa de show, né? Vai cuidar todo de montagem de bilheteria, de entrada de pessoal, bares, montagem do palco, né? Infraestrutura é exatamente aquela equipe que você pega um estádio, você vai fazer um show na praia, qualquer lugar, você transforma aquele lugar ali numa casa de show, você monta toda essa estrutura, né? Como eu falei, quando você vai fazer um show numa casa de show, num teatro, você não vai precisar, você já vai ter palco, vai ter camarim, vai ter bilheteria, vai ter isso tudo. Então, você não vai precisar dessa equipe de infraestrutura, né? Mas como a gente hoje em dia a gente tem mega eventos em lugares gigantescos, esse mercado foi um dos que mais cresceram ultimamente, né? E não apenas para shows. Hoje em dia a gente tem evento esportivo, tem dezenas de outras coisas, né? Isso tudo a gente mostra no curso aqui do IETEC. A gente mostra para vocês a todos todo esse ramo que você pode. A gente mostra todas as ramificações, né? Onde você pode atuar, né? Aí cabe a cada um. Aí a pessoa vai se identificar, ver o que ela vai se dedicar melhor, né? É isso. Então, na nossa primeira aula, eu costumo dar essa passeada, né? Eu gosto de falar exatamente o que faz um produtor artístico, o que faz o produtor técnico, o que faz o produtor de infraestrutura, né? E mostra exatamente todos os profissionais que estão envolvidos, né? Nos mais diversos tipos de eventos. Eu gosto sempre de contar com a colaboração dos alunos também. Os alunos mesmo, eles mesmos, eles vão citando. Eu aproveito para que cada aluno diga o ramo de atividade que ele. E como eu te falei, hoje em dia a gente tem, além de ter os mega shows, mega festivais, a gente tem muita, muita festa de formatura, muita festa de casamento, e por aí vai. Ou seja, são muitas atividades mesmo, são muitas ramificações, assim. E voltando a essa questão de produto artístico, técnico, infraestrutura, eu ainda tenho o pessoal de cenografia também, que cuida de toda a parte visual do evento.
A gente tem o pessoal de AIB, que é outro departamento bem específico. AIB, para quem não sabe, é o pessoal de alimentos e bebidas. Pô, mas o que isso tem a ver com produção técnica? Pô, a gente tem que saber com quais os outros profissionais que a gente vai interagir durante o evento, né? Por exemplo, água. Você vai, tanto no dia do evento quanto montagem e desmontagem, você vai precisar de água para o pessoal que está trabalhando. Você vai procurar quem? Quem é que vai fornecer? Vai ser o fornecedor de. Vai te ceder o pessoal de A e B, alimentos, de repente, além de água, consegue um cafezinho, um lanchinho, alguma coisa assim, por aí vai. Ou seja, então, essa interação, ela é de supra importância. Muitas vezes a gente encontra profissionais que já estão atuando no evento, no show business, que muitas vezes já está no mercado, mas não. Como é que eu posso falar? Não faz ideia do que é esse universo, porque talvez a pessoa tá, por exemplo, eu já fui aluno de ETEC antes de em um momento profissional da minha vida, eu senti que eu já estava em desenvolvimento, mas eu estava travado em um determinado momento. Eu senti que eu não, sabe, quando entra ano e sai ano, você está naquela mesma fase, naquela mesma estágio, vai, cara, eu vou fazer alguma coisa para destravar, para conseguir continuar a evoluir. Aí que eu me inscrevi no ETEC, ou seja, até então eu já trabalhava no mercado, mas eu estava preso ali naquele mercado que eu estava atuando. Ou seja, eu queria alçar outros voos, assim. Aí foi o momento que eu fui estudar no ETEC. Foi, pô, maravilhoso, assim. Eu lembro que na minha turma, como eu já atuava, se eu não me engano, na época que eu estudei no ETEC, eu estava saindo, eu tinha começado a trabalhar como hold, que é aquele profissional que acompanha os artistas, né, que fica responsável direto pelo transporte dos instrumentos, pela montagem, desmontagem, toda a logística, né? A banda, por menor que seja, tanto um skunk quanto uma banda que está começando hoje em dia, um dos primeiros profissionais que ela vai contratar, vai chamar para trabalhar com ela, é um hold, ou seja, o hold vai ser o responsável, os músicos, quando a banda começa a fazer show, a banda vai para a estrada e contrata o hold, o que ela faz? A banda dá uma segurança a mais aos músicos, e até um conforto, assim por dizer, contratando o hold, que o hold vai ser aquele profissional que os músicos vão entregar os instrumentos a ele. E ele vai cuidar de toda a logística, de transporte, montagem, desmontagem. Ou seja, o músico, o artista, ele vai ver o instrumento dele, o equipamento dele, que muitas vezes ele levou anos para adquirir, só vai ver aquele equipamento novamente no palco, já montado, já o som pré-checado. E isso por quê? Porque tem um profissional específico para cuidar daquele. Isso aí é um profissional dentre. Chega a ser a centena, dependendo do evento, você vai estar trabalhando com centenas de profissionais envolvidos. Então, aí é isso que, nesse curso de produção técnica e direção de palco, a gente mostra para vocês. Se o universo, que é essa parte técnica, e ela vai interagir com o artístico, com infraestrutura, até mesmo com a IB, cenografia, por aí vai. É um universo mesmo, constante desenvolvimento. Aí voltando à minha história, comecei como hold, aí quando eu vim estudar no ETEC, por exemplo, quando eu concluí o curso, pior que é algo que é, sei lá, eu costumo dizer que é mágico, né? Dali do curso eu praticamente já fui, eu já tava trabalhando como hold, mas almejava virar me transformar em um técnico de som. Aí eu concluí o curso de áudio. Aí uma das colegas que eu tinha, né, em sala de aula do ETEC, era a Fernanda Lemos, que hoje em dia ela é uma das principais técnicas da Laudes, que é uma das maiores empresas de sonorização aqui do país, juntamente, assim como a Gabson. São, tipo, Laudes e Gabson ficam paga-pago nessa a disputa, né? Ver quem é a maior empresa do. Hoje em dia, lógico que tem Mac Audio também, mas as duas são. Não adianta ficar entre Gabson e Laudes. Aí, dali do curso, a Fernanda Lemos foi trabalhar na Laudes e eu fui trabalhar na Gabson. E dali não parei mais. Até hoje em dia, o interessante do showbiz é exatamente esse. Você está sempre em desenvolvimento.
Uma das coisas mais legais aqui no IATEC é isso, a gente ter contato com os profissionais que estão chegando no mercado. Por exemplo, aí já tem quase um ano que eu estou trabalhando com uma artista chamada Valesca, que ela é do mercado, ela é do funk, mas faz muito show de público GLS, então show em geral, até, pô, por exemplo, o nosso primeiro show do ano foi na festa de posse do Lula, em Brasília. Ou seja, dia 1º de janeiro eu jamais imaginaria estaria nesse evento assim, né? Até que um belo dia chegou a confirmação: ó, nós fomos fazer a Réveillon dia 31, em Pato de Minas, e dali fomos direto para Brasília. Até quando chegou a confirmação assim: ó, para Brasília só vai artista, o produtor, o DJ e o técnico de som, que sou eu, no caso, né? E aí, o curioso é que eu comecei a trabalhar com essa artista através de uma indicação de uma antiga aluna aqui do IATEC. Ou seja, vocês veem que esse mercado está em constante mutação, em constante crescimento. E uma das coisas principais para quem atua no mercado é esse network, que é você ter essa interação. Você está sempre conhecendo gente nova, né? Isso aí não adianta ser. Lógico que tem gente que trabalha fixo. Por exemplo, eu já trabalhei também como técnico de som de casa de show. Nessa época que eu fui trabalhar na Gabson, que eu tinha acabado de concluir o curso do IATEC, fui trabalhar como técnico de som do Metropolitan. É uma das maiores casas de show aqui, até da América Latina. E fiquei 4 anos lá. Ou seja, lá eu era técnico de som da casa. Eu atendia as equipes das bandas, das atrações, dos eventos, né? E muitas vezes você conhece outras pessoas e recebe diversos convites. Ali mesmo no Metropolitan eu fui. Eu trabalhei de 2004 a 2008, depois fui trabalhar para a T4F, que era a produtora responsável do local. Ou seja, aí eu já. De, eu era fornecedor. Quando eu trabalhava na Gabson, eu era técnico de som, ou seja, eu trabalhava para fornecedor de som da casa. E quando eu fui trabalhar para a T4F, aí eu mudei de posição, fui de fornecedor, virei tipo, como é que fala? Cliente, talvez, ou seja, eu era produtor da casa que administrava, da produtora que administrava a casa. E dali foi um pulo, dali fiz acho que 3 ou 4 shows no Metropolitan, e dali eu saí para a equipe de produção dos shows de estádio da T4F. Aí dali foram que foram. Pô, os shows da Madonna, Roger Waters, Pearl Jam, os 2 primeiros Lollapalooza eu também fiz em São Paulo, fiz os 2, depois fiz um ou dois também recentemente. Ou seja, para pessoa que é inquieta assim, cara, é um prato cheio, porque você consegue se desenvolver em várias áreas. E isso eu gosto de mostrar para os alunos onde ele pode atuar. Que muitas vezes, assim como nós temos alunos que já estão no mercado, já trabalhando, atuando, como foi o caso dessa aluna que me indicou para trabalhar com essa artista, que eu estou até hoje há quase um ano, né? E muitas vezes a gente tem pessoas que nunca trabalharam no mercado, mas têm curiosidade de saber como funciona o showbiz, talvez queira se inserir no mercado. Ou seja, é um curso completamente aberto para qualquer pessoa, não apenas para quem já está trabalhando no mercado, não, ou seja, a gente mostra essa visão, esse que é interessante, que muitos alunos, no final da primeira aula, eles já saem assim, nossa, caramba, eu já tanto quem já trabalha no mercado, quanto quem é o que a gente chama de público, só tem curiosidade em ver como funciona o show business, ou seja, o único conhecimento deles é de ir num show, num evento assim, e vai como plateia e não faz ideia de como funciona o show business. Quando acaba a primeira aula, eles já estão, já, tipo, seria extasiado, mas eles saem diferente de quando eles chegaram no curso. Nossa, isso que é interessante, a gente mostrar o mercado que cresce a cada dia. Outra coisa que a gente pode falar, como eu já citei aqui, como um exemplo meu, tanto os ramos do artístico, técnico, infraestrutura, tem as partes. Por exemplo, eu já falei aqui que eu já trabalhei
como trabalho como técnico da artista, já trabalhei como técnico da casa de show fixo, né, recebendo as equipes de produções. Como eu falei para vocês aqui, hoje em dia a gente tem dezenas de festivais espalhados por aí, ou seja, o festival ele tem uma característica muito diferente do show. O show tem uma banda só tocando ali, pronto. Lógico que dependendo do, por exemplo, um show, o Skank pode fazer um show no Mineirão hoje e de repente no dia seguinte fazer um show numa boate, ok? Isso aí, tipo, a equipe vai se adequar, a atração vai. A partir do momento que o escritório vendeu aquilo ali, o mesmo acontece. Ou seja, a equipe que acompanha o artista, ela vai fazer efetuar a mesma entrega ali, tanto no show de boate quanto no show no estádio. A diferença é que quando você está trabalhando para a equipe de produção do evento, pô, você não tem como fazer um show numa boate com a mesma equipe de produção do show de um estádio. Não adianta, você vai precisar de dezenas de pessoas. Como você vai precisar você vai fazer um show numa boate, de repente tem o gerente da casa que contrata de repente um técnico de som, um técnico de luz na boate, tal, só para atender a equipe da atração e pronto. Você vai fazer um show, ok, essa é a equipe de produção da boate, equipe de produção do um show no estádio, nossa, vai envolver uma centena de pessoas, vai envolver várias equipes, como eu te falei para vocês. Vai ter que ter pessoal cuidando artístico, técnico, infra, por aí vai. É isso que eu gosto de mostrar na primeira aula, para o aluno já ver, de repente, o que que ele faz, onde ele atua e onde ele pode se expandir. Assim. Pois é, nessa época, aí falando nessa época de T4F, comecei a trabalhar na equipe de produção dos shows internacionais da casa, e rapidinho migrei para a equipe de produção dos shows de estádios, né? E, não satisfeito, eu lembro que foi uma época lá para, acho que eu fiquei de 2008 a 2012, 13. Eu lembro que foi a época que os shows de estádio foram diminuindo, foram enxugando, né? Eu falei, caramba, eu preciso me adaptar, eu preciso continuar nativo aqui mesmo, eles enxugando as equipes. Aí o que eu fiz? Comecei a trabalhar com infraestrutura, que infraestrutura é aquela equipe que, quando você aluga, por exemplo, um estádio, ou você vai fazer um evento na praia, a equipe de infraestrutura que faz a vistoria do local, recebe, assina, como é que eu posso falar, a locação do evento, faz a vistoria tanto quanto recebe o local, quanto entrega. Por exemplo, um estádio é como se você estivesse alugando um apartamento, uma casa. Você tem que entregar o estádio exatamente do jeito que você recebeu. E quem faz esse trabalho, quem fica incumbido, é basicamente a equipe de infraestrutura. Infraestrutura que ela vai receber o estádio, o local, e vai construir. Já assim, com a equipe técnica, vai cuidar da construção do palco, montagem, e etc, etc, etc. Vários outros itens. Aí, o que acontece? Ué, mas o palco não vai ser gerido pelo diretor de palco, produtor técnico? Sim, mas quem vai receber, quem vai cuidar da montagem mesmo do palco mesmo, é o pessoal de infraestrutura. Ou seja, é um trabalho ali, naquele momento, quando começa a montagem da estrutura de palco, que pode ser estrutura tubular, pode ser Q30, e de repente, se você for fazer um show num local pequeno, pode ser até de praticável mesmo. Se você quiser apenas um tablado assim, um sobrepalco de, sei lá, 1 metro. Você pode montar de praticável, que são aquelas plataformas que você pode montar apenas as baterias no palco, ou seja, o mesmo praticável, que geralmente é padronizado de 2x1, ele vai ter diversas outras funções. O mesmo praticável pode ser utilizado para o cameraman que estiver filmando, ele ficar um pouco acima da altura do público, e diversas funções. Aí o que acontece? Voltando, essa função fica incumbida a partir desse momento que inicia a montagem do palco. O produtor técnico já tem que estar ali o tempo todo com o pessoal de infraestrutura. O pessoal de infraestrutura vai ser responsável pela contratação, pode-se dizer assim, da montagem
de infraestrutura. Aí o produtor técnico vai. Aí, lógico que quando começarem a chegar as equipes, a equipe de áudio, que vai cuidar da montagem de toda a estrutura de som, que vai incluir o quê? O sistema de PA, sistema de monitor, e por aí vai. A equipe de iluminação, a firma de luz, que dependendo do evento, pode ser, se o evento for menor, numa boate, você pode ter. Geralmente as boates têm equipamento próprio. Aí ela vai precisar só dos técnicos, ter de repente um técnico de som, um técnico de luz para cuidar da manutenção, operação e atendimento. Atendimento que a gente fala é receber a equipe, tanto a equipe quanto os músicos assim. Assim, geralmente boate tem muitas bandas que tocam que não tem hold, não tem técnico, ou seja, então quem vai fazer essa parte operacional é o técnico da boate. Lógico que isso tem que ser acordado também, essa parte. Isso a gente fala no curso também. Essa parte operacional, ela vai variar conforme o tamanho do evento. Numa boate, você vai ter um técnico de som, um iluminador, ou de repente uma pessoa só, se for uma boate muito pequena. Esse técnico, ele é responsável pela operação e o atendimento da equipe que vier acompanhando alguma atração, né? Aí o que que acontece? Aí, conforme o evento for crescendo, se tornando maior, lógico que essa equipe vai começar a se expandir, né? Aí que é interessante, pelo menos, você ter essa noção básica, né? Que você não vai, por exemplo, procurar. Por exemplo, você quer. Que nem agora. Agora, nessa artista que eu estou trabalhando, quando entrou 2023. Nós começamos a ter conteúdo de vídeo. Conteúdo de vídeo é o quê? A gente tem tipo um clipe de abertura que passa antes do show, no caso do evento ter um painel de LED. Aí, esse conteúdo, eu fico responsável por essa. Tanto pelo levar esse conteúdo, baixar o conteúdo no computador do local do show, que vai fazer a transmissão daquele clipe. E, ou seja, ali agora eu estou acumulando, eu não sou apenas um técnico de som, sou um técnico de som barra produto técnico. Lógico que isso foi combinado, é meio que tipo, foi surgindo a necessidade, o show foi crescendo, e a partir do momento que surge essa necessidade, necessita-se uma negociação, né, para combinar aqui, pô. Eu fui comecei a trabalhar com essa arte como técnico de som, então fui. Eu recebo um valor X por cada show que eu efetuo. A partir do momento que eu adquiro mais responsabilidades, essa negociação tem que mudar. Isso aí também eu explico. Eu gosto de mostrar para os alunos como é que funciona, como é que é o mercado hoje em dia, né? Que muitas vezes, antes de existir o IATEC, o que aconteceu? Os profissionais do show business eram, como é que fala, não é que era autodidata, eles aprendiam na raça mesmo, fazendo show, se desenvolvendo, né? Aprendia, acho que não sei se autodidata seria o termo, aprendia na raça mesmo, fazendo. Só que hoje em dia é um luxo a gente ter vários, não apenas o IATEC, mas vários outros cursos de produção que, como é que fala, que pavimenta esse caminho, né? E é importante a gente ter essa, como é que eu posso falar, a gente ter essa padronização, né? Que a partir do momento que o mercado começa a crescer, começam novos profissionais entrarem no mercado, existe uma tendência de despadronizar cada profissional trabalhar de um jeito. Por isso que é legal a gente ter essa padronização, essa troca de informação, por aí vai. Aí eu gosto de adiantar esse caminho, né? Informação nunca é demais, né? Aí no curso a gente mostra tudo isso. A gente mostra toda essa. Eu gosto, no meu módulo, esse curso de produção que nós temos aqui é dividido em quatro módulos. Primeiro começa a produção executiva. Depois entra a logística, ele incentiva a cultura e, por último, é a produção técnica, seria a parte prática mesmo, né? Que aí a gente vai mostrar isso tudo. Eu, no,
Nesse módulo, eu gosto de mostrar, primeiro, dar uma visão geral de como é que é o show business, os campos que você pode atuar, né? E pode até, o produtor técnico pode trabalhar tanto para artista, quanto casa de show, ou quanto festival. Festival que a gente fala seria você trabalhar o festival, o evento, você trabalhando como produtor daquele festival, barra evento, né? Ou tem outras possibilidades. Tem, assim como nós temos agências, nós temos produtores que fazem apenas formaturas. Por exemplo, ultimamente eu tenho feito, ano passado eu estava fazendo mais shows de formatura. Esse ano fizemos mais da época do ano, né? A pessoa não se forma, né, em abril, mas geralmente é final do ano, geralmente quando no em férias, em período de férias, né? Ou seja, tem produtoras, escritórios, agências que trabalham só com esse nicho de mercado, né? E aí, gosto de dar a primeira essa. Aí, logo em sequência, a partir do momento que a gente já fala de artístico, técnico, infraestrutura, a gente já começa a mostrar os tipos de palco, como que o palco pode ser, os tipos de palco que são montados, tanto palco em lugar, em shows outdoor, que a gente chama de outdoor, seria show em praia, o show, de repente, um show até em estádio mesmo, você pode chamar em show, um show outdoor. Outdoor seria ao ar livre, né? Ao ar livre, eu gosto de classificar como um lugar outdoor, aquele lugar que você não vai ter nada, você vai precisar da equipe de infraestrutura para fazer montagem de palco, camarim, segurança, etc. Shows indoor é o que eu costumo dizer que são o quê? Casas de show, teatro, que já tem toda uma estrutura montada. A gente já dá aquela visão. A partir do momento que você já tem, independente se vai ser show outdoor ou indoor, aí a gente já entra na parte técnica mesmo. O que que vai ser? Qual vai ser a atuação do produtor técnico? O produtor técnico aí vai ficar responsável diretamente pela contratação, montagem e atendimento de equipe de quê? De áudio, de sonorização, como eu já falei alguns minutos atrás. A equipe de iluminação, a equipe de vídeo e por aí vai. Geradores também, energia. Por exemplo, geradores, você, dependendo do tamanho do evento, você vai ter gerador tanto para técnica quanto para infraestrutura. E por aí vai. Ou, de repente, a IB também. A IB também, se você tiver um evento que tiver a duração de vários dias, você vai ter que ter, se tiver alimento congelado, vai ter que ter um gerador ali 24 horas ligado ali para que o freezer não desligue. Geralmente, esse é o que a gente chama de gerador de serviço. Esse gerador de serviço vai ser dividido entre infraestrutura e pessoal de A e B. Aí por aí vai. Dependendo do tamanho do evento, você vai poder ter gerador, um gerador exclusivo para atender a empresa de som, outro gerador exclusivo para atender iluminação. Se um evento for menor, como eu já falei aqui, se tiver uma empresa que esteja, uma empresa de médio porte, que pode ter som, luz ou até mesmo gerador, você pode ligar sim esse gerador para alimentar tanto som e luz. Lógico que, se você tiver num evento grande, o ideal é você ter um gerador para som, outro gerador para iluminação. E ao mesmo tempo que você tiver o gerador, você tem que pensar que o gerador é uma máquina como outra qualquer. Ele está suscetível a dar problema. Mas o gerador, você não contrata o gerador exatamente para não ter problema de queda de energia? Sim, mas é uma máquina. A partir do momento que aquela máquina funciona, ela pode dar um defeito de uma hora para outra. Então, por isso que é legal você ter o gerador, que a gente chama o gerador que está trabalhando no evento, e ter um gerador reserva, gerador de stand-by. Aí nós mostramos como é que você administra como é que você liga o gerador reserva, né? Ou tem muitos lugares, muitas casas de show, muitos teatros que tem um gerador, mas o gerador, ele é reserva, ele tá apenas como backup no caso, numa eventualidade de uma queda de energia. Ué, mas como é que funciona isso? Ó, a casa de show, o teatro, ela trabalha com a que a gente chama de concessionária. No caso, eu aqui, eu sou de Maricá, de Niterói. Aqui nós temos a Enel.
No Rio você tem a Night. Ok, você pode funcionar normalmente dessa maneira, ter um gerador apenas no caso de uma emergência, de você tiver um pique de luz, alguma coisa assim, o gerador assume o evento. Aí, esses lugares, eles utilizam o mesmo conceito, a mesma técnica dos hospitais. O hospital é a mesma coisa. O hospital, ele funciona com a energia da concessionária. Mas os hospitais, eles têm que ter o gerador para o quê? Exatamente o mesmo conceito. Se a concessionária falhar em algum momento e tiver uma queda de energia, os equipamentos não podem se desligar. Aí, imediatamente, se você tiver uma queda de energia, o gerador ele entra em ação. Aí, como é que funciona esse? Como é que ele liga? Como é que funciona essa reversão? Você tem uma chave reversora. Você tem a chave reversora, que é um circuito, é um método de trabalho que é o gerador, ele está ligado juntamente com a concessionária, com a energia elétrica, e se tiver uma queda de luz, ele assume o fornecimento de energia. Isso aí, no show business, era muito usado até um certo tempo atrás. Só que esse tipo de tecnologia tem um custo muito elevado. Aí descobriu-se que para shows e eventos a gente pode ter tanto o gerador reserva quanto o gerador reserva, nesse caso, gerador reserva trabalhando no de backup da concessionária de energia. Tanto o de backup quanto a concessionária de energia, quanto o gerador de backup. Por exemplo, se eu não tenho, eu vou optar de não usar a energia da concessionária. O evento todo vai ser feito na base do gerador. Ok, eu vou precisar mesmo assim do gerador reserva, apenas no caso de precaução, do gerador principal der algum defeito, sofrer algum pane, que pode acontecer, a máquina, o equipamento. Ele vai estar em algum. Daqui a pouco eu vou falar os possíveis problemas que acontecem. Aí desenvolveu-se um outro método, uma outra metodologia de trabalho, que é você trabalhar com esses dois geradores, você ligar sempre o gerador backup em paralelo do gerador principal. Como é que funciona? O gerador em paralelo, você vai ter um gerador backup, ele é ligado ao mesmo tempo que o gerador principal estiver funcionando. Ele vai estar ligado, só que não vai estar gerando consumo. Ou seja, ele tá ligado ali, mas está com consumo zero. Quem está consumindo é o gerador principal. No caso de uma eventualidade do gerador principal desarmar, desligar, tiver algum problema técnico, ou mesmo de combustível, que acontece do gerador de entrar ar no. Que o gerador é como se. É um motor que funciona ali dentro. Então, ele é suscetível a entrada de ar. Eu já vi gerador com medidor de combustível com problema, com defeito. Ou seja, como é que o geradorista responsável pelo gerador, ele sabia quanto de combustível tinha? Ele tinha que botar uma vareta ali dentro do reservatório para saber quanto que tinha de combustível. Acontece. Tem alguns, já peguei gerador de obra. Gerador de obra é o quê? A gente pedia um gerador de serviço só para alimentação de energia durante a montagem, aí mandava um gerador de obra, que é um gerador mais em conta. Gerador de obra a gente fala que é o quê? É um gerador que ele está acostumado a ligar energia para você botar só iluminação em obra mesmo, né? Esse gerador de obra está mais suscetível a dar problema. Ué, mas como é que um gerador de obra vai parar num evento? Acontece isso. Orçamento barato, corta, pessoal cortando custos, acontece isso. Aí cabe a nós como é que fala? Fazer, gerir, fazer acontecer com o que a gente tiver de material ali em mão, né? Por isso que a gente fala que durante a pré-produção, aquele momento que você vai fechar fornecedor, você vai definir quais empresas vão trabalhar com você, tal, durante a pré-produção você começar a detectar todos esses possíveis problemas, né? É isso. Aí falando do gerador, é isso. O gerador ele vai trabalhar basicamente assim durante em paralelo hoje em dia. Em paralelo vai estar um gerador funcionando full time o tempo todo e vai ter um gerador reserva
ligado ali, ele está ligado com a chave, ele está com a chave dele on e ele está ligado, que a gente fala, o cabeamento dele está linkado com o gerador principal, ou seja, ele está pronto ali para a qualquer momento. E isso você tem que estar, como é que fala? Você tem que definir na hora que você vai contratar a empresa de geradores, você tem que acompanhar durante a montagem. Se você não tiver ninguém acompanhando ali, o geradorista ele vai deixar. Ok, foi contratada duas máquinas, uma máquina principal, uma máquina reserva, ele pode deixar a máquina reserva ali desligada para ter até menos trabalho. E de repente você só vai se tocar que o gerador reserva está desligado quando o gerador principal parar. Aí você vai se ligar, ué, por que que o gerador de backup não funcionou, não entrou? Ué, porque não, ninguém falou que era para ligar. Ou seja, esses problemas mínimos assim acontecem o tempo todo, né? Então, por isso que é bom você estar em cima e, como é que fala? E gerenciando, né? Você de frente ali, né? Se cuidando de todos esses detalhes, né? Tem que estar sempre atento. Por isso que é legal, conforme o tamanho do evento, você ter uma equipe cada vez maior, né? Porque, por exemplo, você vai, o atraso vai acontecer. Ou seja, você vai entrar madrugada adentro, caso tenha algum atraso, né? Por mais que você faça um cronograma, se na pré-produção você vá prever tudo o que vai acontecer, os imprevistos acontecem. Lógico que quanto mais experiência você pega no mercado, quanto mais a tua pré-produção for ativa, você já vai resolver boa parte dos problemas muito antes deles acontecerem. Mas lógico que você vai estar sempre aprendendo, sempre se desenvolvendo, né? E você pode desenvolver tanto em campo, como a gente fala, né? Você trabalhando ali no dia a dia, né? Quanto estudando, né? Quanto você buscando conhecimento, assim, por aí vai. Até mesmo porque, por exemplo, eu sou técnico de som, ou seja, eu acompanho a minha artista para garantir que ela tem uma qualidade de áudio num padrão assim, no nível. Ou seja, ela confia completamente. Por exemplo, se. Como é que eu posso falar? O artista, quando ele decide contratar um Rode, contratar um técnico de som, por quê? Porque ele já passou muitos problemas, muitas dificuldades com técnico de som local. Você trabalhar com. Você não ter a tua própria equipe, Pátia. Te acompanhar. Você tendo o seu próprio técnico de som, o seu próprio outro, você vai garantir uma qualidade mínima no teu evento. E técnico de som Rode é apenas uma das diversas outras funções que vão estar dos profissionais de evento, assim, show evento que vão acompanhar, vão estar atuando. E como eu gosto de mostrar na primeira aula, você tem diversos campos de atuação, né? E você não pode, se você tiver curiosidade, se for uma pessoa fica, você não vai ficar satisfeito só naquela opção. Lógico que depende de cada um, né? Aí o que eu quero dizer com isso que eu, como técnico de som, eu tenho uma necessidade de estar sempre me atualizando, tem sempre equipamentos novos sendo lançados, então eu tenho que estar sempre estudando. E eu, como produtor técnico, a mesma coisa, o produtor técnico não vai. Ele vai ser o responsável tanto pela parte de som, de luz, vídeo e energia. Ou seja, ele também vai estar sempre procurando novas informações, vai estar sempre pesquisando novos equipamentos, novos métodos de trabalho. E essa questão de você, que eu acabei de explicar, de você utilizar o gerador em paralelo, é um método de trabalho, é um padrão que foi desenvolvido que vem dando certo. E, infelizmente, se não tiver o produtor ali em cima, muitas vezes você contrata um gerador reserva, o gerador reserva fica ali do lado, está desligado, não tem cabo passado, não tem nada. Você não ficar em cima ali, quando o gerador principal der algum tipo de problema, aí que você vai perceber que aquela outra máquina não foi nem ligada. Isso aí eu estou mostrando um pequeno exemplo de vários outros. Aí outra coisa que eu gosto de mostrar também no curso é como que funciona, por eu ser técnico de som, lógico que eu gosto de enfatizar um pouco essa parte de áudio, né? Eu gosto de mostrar exatamente as configurações de PA que você pode
que pode montar, que muitas vezes a pessoa entende que PA é o quê? Só aquela tripa de caixas, geralmente LR, estéreo, fica de um lado de cada palco. Só que não é só aquele. Dependendo do tamanho do palco, você vai precisar de vários reforços, você vai precisar. Se você tiver um palco largo, eu falo, tiver. Estava recebendo ligação aqui. Pô, engraçado, pior que eu desliguei os dados móveis. Deixa eu ver se eu desliguei mesmo aqui os dados móveis. Está entrando ligação aqui. É mole mesmo com dados móveis desligados. Está ventando a ligação, mas pelo menos não derrubou a reunião aqui. Aí o que acontece? Se você tiver. Mexendo mesmo aqui na ligação, cara. Aí o que acontece? Um palco largo, ou seja, você tem um público que vai além da largura do palco. Ou seja, geralmente um palco, vamos supor, um palco de. Você montar do astro palco de 20 ou 30 metros de largura, é um palco extenso. Ou seja, você montar duas torres de som, PAL, que significa o lado esquerdo, e R, lado direito, left, right, vai resolver. Mas se você tiver um palco muito largo, 50, 60, 70 metros de largura, ou seja, a distância entre a primeira pessoa que está do lado esquerdo da plateia e a última do outro lado, você vai ter que ter um reforço sonoro, porque. Tanto som quanto luz não tem mistério, não tem segredo. Se você tiver, pois é, se o lugar não tiver nenhum equipamento de iluminação, não adianta, aí vai ficar no escuro, não tem jeito. Sonorização é a mesma coisa, se não tiver uma caixa apontada para ali, não vai chegar o som, não tem milagre, não tem mistério. Aí o que acontece? Quando o palco é muito largo, você tem a necessidade de montar outras torres de PA, que a gente chama de outfill. Que são caixas de som apontadas para laterais aqui para cobrir exatamente aonde o som do PA não vai chegar. O mesmo acontece, se você tem uma extensão, aí eu estou falando de largura, seria de lado esquerdo e direito. Se você tem uma profundidade de plateia muito grande, por exemplo, vamos supor que você tenha uma extensão da barricada do palco até a última pessoa da plateia. Tendo uma média de 50 metros, ou seja, o som que está saindo do PA, ele não vai chegar naquela última pessoa que está lá, a 50 metros do palco. Isso aí não adianta, não tem jeito. Isso aí é física pura, som não chega. Aí o que acontece? Para resolver esse problema, você monta outras torres de som ali, a partir de 30, 35 metros, 40. A partir de 30, 35 metros, 40, você tem que montar uma torre de delay. Ou seja, porque o som que vai estar saindo lá do PA, da plateia, não vai chegar lá no final. O melhor exemplo é show em praia, por exemplo, Copacabana. Copacabana, você vê o palco fica, pelo menos aqui do Rio de Janeiro, fica bem ali, acho que na altura do Copacabana Palace. Ou seja, você tem público até lá no Leme. Ou seja, então você tem dezenas de torres de delay espalhado tanto na areia quanto no calçadão. Ok? Ou seja, é só você imaginar a caixa de som montada. Imaginar as ondas sonoras saindo da caixa de som e você ter essa regrinha básica, né? De que o som ele não vai alcançar, ele não vai percorrer muito além de 30, 35 ou no máximo 40 metros. Pô, Marléo, isso é fácil. Aí, em vez de eu montar a torre de delay, eu posso, de repente, dobrar a quantidade de caixas. Vamos supor, um PA que a gente chama de elemento. Cada caixa de som montada naquela tripa. Em vez, eu tenho uma. Meu PA está com 12 caixas por lado, ou seja, 24 caixas no PA total. Posso dobrar, em vez de 24, botar 48 caixas montadas ali no palco. Ok, você vai aumentar a pressão sonora para quem está ali na frente do palco até 30, 35, 40 metros. Ou seja, quem está lá a 50 metros do palco vai continuar sem ouvir. Não adianta, você vai matar. As pessoas que estiverem na beirada do palco vão ficar quase surdas e quem está lá no final não vai conseguir ouvir. Aí vai. Isso aí eu gosto de mostrar isso tudo desenhado, a gente mostra vários exemplos, né? Ou seja, aí para montar essas torres de delay, o que eu vou precisar? Vou precisar do pessoal da infraestrutura para montar uma torre de andaime lá, ou que seja, né?
Geralmente você pode montar de torre de andaime, né, que a gente chama de estrutura tubular, ou tem várias outros modelos de estrutura para você pendurar aquelas caixas de PA. E exatamente quem fornece isso é a produção do evento. A produção do evento, quando ela contrata a empresa de som vai precisar. Vou precisar de sistema de uma estrutura, tanto de para montar os PAs, LR, quanto se tiver necessidade de delay, tiver necessidade de outfill e por aí vai. Ok? Então, isso é importante a gente saber, a gente ter isso que a gente chama de conhecimento básico, né? Isso aí vai ser muito coisa básica para qualquer tipo de evento, né? Aí, deixa eu ver outra coisa que que é importante também. A gente fala, onde você estiver passando o cabo. Outra coisa que, por exemplo, qualquer evento, você vai precisar ter uma house mix. A house mix é o quê? Aquela tenda que você monta na frente do palco, onde você bota o técnico de som, que a gente chama o técnico de PA. O técnico de PA é o técnico de som que vai ser responsável pela mixagem do som que vai para a plateia. Ok? O que isso quer dizer? Você está num show grande. A banda estiver tocando no palco, você vai montar as torres de PA para reproduzir o som para a plateia. Okay? Então, você vai ter um técnico de som lá na house mix, no meio da plateia, mixando o som que vai para o que o público vai ouvir. Aí, os músicos no palco, eles vão precisar de um outro técnico para mixar o som que eles vão ouvir. Ou seja, o músico que estiver tocando no palco, se ele não tiver um sistema de monitoração para ele se ouvir, ele vai ficar ouvindo a sobra que estiver vindo lá do PA. Ou seja, o som que estiver indo para a plateia não é o mesmo som que o músico vai estar ouvindo no palco. Por isso que o músico no palco, ele vai precisar ter um sistema de monitoração, que pode ser aquela caixa de monitor que fica no chão, ou pode ser um in-ear, que a gente chama vulgarmente conhecido como ponto eletrônico. Tanto a caixa de som quanto o in-ear é basicamente com música, ele só ouviu o que ele está cantando, o que ele vai tá tocando. Aí, nisso, você vai precisar de uma outra mesa de som no palco e um outro técnico para fazer a operação do sistema que a gente chama sistema de monitores, né? Então, por isso que quando você for contratar uma empresa de som, a empresa de som ela vai ser responsável tanto pelo sistema de PA, o sistema de PA, o que são os PAs. Se necessidade, tiver necessidade de torre de delay, se tiver necessidade de outfill, de frontfill, que é aquelas caixinhas que a gente bota na frente do palco, isso tudo vai ser a empresa de som que vai fornecer. A empresa de som vai ter que fornecer também um sistema de monitoração para os músicos se ouvirem no palco. Acontece, se o show for transmitido, por exemplo, Lollapalooza, nós tivemos a transmissão ao vivo pelo Multishow. Como é que funciona aquela transmissão? Aquela transmissão. Você tem os mesmos microfones que vai para o técnico de PA, vai para o técnico monitor, e no caso de uma transmissão ao vivo, você vai precisar de uma terceira mesa de som, que a gente chama que é a mesa de broadcast, mesa de transmissão. Geralmente, essa mesa de transmissão, a Multishow, a TV Globo, ela coloca uma unidade móvel, que é um caminhãozinho, que vai ter uma mesa de som ali dentro, vai ter uma ilha de edição ali também, cuidando de cada um desses palcos do Lollapalooza, por exemplo. O Rock in Rio também tem vários palcos, aí tem uma unidade móvel para cada um desses palcos. Unidade móvel nada mais é do que um caminhão que geralmente a Multishow, TV Globo, quem for transmitir, ela fornece aquela unidade móvel ali que vai ficar no lado do palco, recebendo um terceiro sinal vindo diretamente do palco para efetuar a transmissão. Ou seja, aí eu tenho um terceiro técnico de som. Esse técnico de som que a gente chama de o técnico que faz a transmissão do pro ao vivo, técnico de broadcasting. Isso quando nós começamos a ter live, essas coisas assim, criou-se porque antes da pandemia, tal, a gente não tinha essa cultura de transmissão pela internet, tal. A gente já tinha esse formato de broadcast pronto, né? Só que como
com essas restrições de a gente não pode ter uma aglomeração, tal, o mercado se reinventou e criou-se essa cultura de lives. Lives, você tem a banda tocando, e só que ela não está tocando para uma plateia. A plateia está em casa recebendo o quê? Tudo pela tela do celular. E como é que funciona? Como é que funciona o áudio? É o mesmo conceito. Só que aí o técnico que está responsável pela aquele áudio daquela atração, daquela live, ele está, em vez de ele estar cuidando da transmissão, mixando para a plateia ou mixando para o artista, ele está mixando para a live, para a internet. Aí, ou seja, é o mesmo conceito como se você tivesse, lógico, com uma proporção bem menor. Você está transmitindo para. Você vê, você está transmitindo para Multishow, para Globo, você está transmitindo para a internet. Você tem um canal exclusivo. Ou seja, é uma coisa bem. Um formato bem menorzinho mesmo. Mas você utiliza o mesmo conceito como se você tivesse fazendo a transmissão do. Aí que acontece? Grandes artistas, por exemplo, como Guns N' Roses, Bon Jovi e tal, ele traz o técnico de PA dele, técnico de monitor e traz um técnico para cuidar da mixagem que vai para a televisão. Ou seja, para ele garantir os artistas que não trazem o técnico de transmissão, o que acontece? Quem fica responsável pela mixagem do som que vai para a televisão é o próprio técnico que está trabalhando ali na unidade móvel. Técnico, no caso ali, da televisão, né? Ou seja, é o mesmo conceito, né? Por exemplo, quem trabalha, o técnico da casa de show, se a banda não tiver técnico de som, você pode fazer um comum acordo e utilizar o técnico de som da casa para fazer o som da tua banda. Isso em lugares pequenos. Por exemplo, em lugares grandes, por exemplo, como Fundição Progresso, Vivo Rio, ou o próprio Metropolitan, que hoje em dia se chama Qualistage, você não está incluído. O trabalho do técnico de som da casa é fazer unicamente o atendimento, atender a equipe técnica da banda. Se a banda não tem equipe técnica e quer utilizar o técnico da casa, aí tem que sentar para fazer um acordo, né? O acordo que eu digo é um acordo financeiro, definir um valor, porque não, essa parte operacional de você, como a gente chama, fazer o som da banda, que é o trabalho do técnico que acompanha as atrações, não está incluído como função do técnico de som da Fundição Progresso, do Vivo Rio, do Metropolitan. No Circo Voador, sim. No Circo Voador, que é um lugar menor, os técnicos de som da casa são. Como é que eu falo? Faz parte da função deles, não a banda não tendo uma equipe técnica, eles fazem o trabalho do técnico som do artista, entendeu? Então, sabe, essa parte operacional também é bem interessante, né? Muitas vezes tem gente que não vai fazer um evento numa casa grande como essas que eu citei para vocês e não fica atento a isso. E já chega a pessoa, o pessoal de produção já chega, ah, pô, cara, a gente quer testar o microfone aqui do diretor da rede de ensino aqui que nós estamos fazendo a nossa formatura, né? E não, se não se atentar a cuidar desse detalhe, dessa parte operacional, simplesmente ele vai chegar lá, vai pegar o microfone, vai estar com o diretor da instituição de ensino, o presidente de. E o técnico de som da casa simplesmente vai falar: ó, isso não está no meu acordo, né? Não faz parte do meu protocolo, né? Isso aí, vamos conversar, porque isso aí ele vai ser respaldado pela equipe de produção da casa. A equipe de produção da casa realmente, lógico que ela tem que avisar isso aí com antecedência, né? Muitas vezes até escrito, né? Isso consta no contrato, né? Só que muitas vezes tem muita gente que assina o contrato sem ler. Aí vai descobrir esses pequenos detalhes ali exatamente no palco, quando tá tudo acontecendo. Isso aí são coisas, pequenos detalhes que acontecem no dia a dia mesmo. Isso aí é. E por mais que nós tenhamos cursos, etc., infelizmente ainda esses pequenos problemas ainda estão muito presentes, assim, porque a gente tem uma rotatividade muito grande. Agora, a pandemia aconteceu o que muito
muita gente não tinha estrutura para ficar, sei lá, um ano e meio, 2 anos, 2 anos e meio parado, e infelizmente teve que arrumar outro trabalho, outro jeito de ganhar vida e abandonou a profissão, assim, né? Aí teve muita gente. Aí isso aí abre espaço para vir novos profissionais, né? Aí, e isso que é interessante, esses novos profissionais que estão chegando estão gabaritados, eles têm experiência? Talvez sim, talvez não, né? Aí cabe de ter, como é que fala? A gente ir atrás de conhecimento, né? Essa que é a função do. Infelizmente, hoje nós temos várias opções de curso, ou seja, a pessoa só não aprende se não quiser. Antigamente, não. Antigamente, a gente ia, como é que fala? A gente ia com o facão assim, desbravando, pavimentando o caminho, né? E era interessante. Essa é uma diferença de tempo, né? Cada tempo. Importante é isso aí. A gente tá feliz, com saúde, né? E atuante, né? E tá na estrada desenvolvendo, né? Outra coisa que eu costumo dizer é que o profissional de evento, em casa, ele não consegue muita coisa. Agora ele bota a cara na rua para fazer um trabalho menor que seja, rapidinho o telefone começa a tocar, rola uma mágica aí, né? Acredito que deva ser uma mágica mesmo. É isso. Em casa ninguém. Ah, é legal você ir pesquisando, né? Conhecendo. A procura sempre de conhecimento, conhecer gente nova também é muito importante também, né? E a postura também, né? Você show evento é comunicação pura, né? Você lidar com pessoas, você saber delegar, como eu falei para vocês, o produtor ele vai ser nada mais do que um gerente de projeto, ele vai o cada show, cada evento, cada atividade que você vou fazer é como se fosse um projeto. Então, você vai ter que gerir aquele projeto ali, garantir que todos. Você tem que estar atento a cada um dos mínimos detalhes, né? Então, é isso. Mas acho que a gente está chegando no fim. Espero ter passado algum conteúdo para vocês. Deixa eu ver se tem alguma. Aqui, acho que pelo menos está no chat, não tem nenhum movimento, não, né? Pelo menos tá funcionando. Pô, pior que se tivesse algum momento no chat, a gente teria só esses 4 minutos aqui para tirar dúvida, né? Ver o que a gente está acompanhando aí a gente, né? Mas é isso, cara. Isso aí. A gente deseja muita boa sorte, né? Mercado é um mercado em expansão aí. Nós estamos. Dizem que o ano só começa depois do carnaval, né? Então já estamos aí em plena atividade, né? Infelizmente, tivemos carnaval esse ano, né? Esse que é o bom, né? Carnaval também é outro exemplo de mega evento assim que emprega muitas pessoas, né? Que você o carnaval não é só aquele desfile que tem na isso aí tecnicamente ali, cara, aquilo é bem complexo ali. Isso em sala de aula é legal a gente também entender esse conceito, né? Do carro de som, como é que funciona a transmissão para a TV Globo e por aí, né? O carnaval é um bom exemplo, pois é, você tem uma mesa de som ali no carro de som, uma mesa de som que o técnico ele mixa o som que vai pro que os músicos ouvem, cada um no seu fone de ouvido, e o som que sai no carro de som. Tem um técnico de som fazendo esse trabalho. Aí o sinal sai do carro de som e vai para uma outra mesa de som. Não, vai, na real, vai para duas mesas de som. Uma mesa de som que mixa o som que vai para a avenida, onde as pessoas ouvem, e tem uma segunda mesa de som administrando as torres de delay. Por quê? Como é que funciona todas aquelas torres de delay na Sapucaí? Você tem, no caso, o palco ali é o carro de som que está andando. O carro de som tá andando ali. Ou seja, então, o carro de som você considera ele como um palco móvel. Ele vai caminhando. Então, o som que estiver saindo nas caixas de som próximas ao carro de som, seria o que a gente consideraria o PA. As caixas de som que estão distantes do carro de som, o que a gente considera como delay. Aí tem um terceiro técnico de som que cuida da mixagem para a plateia. Lógico que hoje não deu para falar de iluminação, de vídeo, né? A gente deu só uma passeada por aqui. Mas lá no curso a gente disseca todos esses itens aqui. Eu falei só um pouquinho de vídeo, né? Da realidade que eu tenho passado ultimamente, de levar tem um clipezinho que rola no começo dos shows aqui, e eu que fico responsável por levar esse material, né? Garantir que
que seja reproduzido, né? É isso. Aqui já estamos terminando, né? Faltam 2 minutos aqui, né? Espero que tenha sido produtivo, né? Estamos aqui já. E é bom, né? É bom esse espaço aqui, a gente sempre ter. Sempre tá em atividade, né? Sempre tá compartilhando informação, né? E uma coisa que eu sinto muita dificuldade é isso. Por mais que a gente tenha WhatsApp, internet, a informação dentro, por exemplo, dentro do evento ainda fica muito presa. Muitas vezes eu viajando com artista ultimamente, eu tenho muita dificuldade, alguns shows eu tenho dificuldade de ter contato assim com a empresa de som que vai me atender lá, exatamente para eu conferir se o rider técnico tá correto, se os equipamentos que vão ser que nós vamos ter no dia que a gente chegar na cidade são compatíveis, né? Bom, você vê se o rider técnico está sendo cumprido, né? Rider técnico é aquela lista de aquela extensão do contrato que a gente coloca todas as nossas necessidades técnicas, né? Entendeu? E o rider muitas vezes, dependendo do contratante, o contratante nem vê o rider, tá nem aí cabe a nós, né? Quem estiver acompanhando a equipe do artista, de negociar, conferir o que tem de material. Se o material não for de boa qualidade, a gente vai ter que procurar outros fornecedores, e por aí vai, né? Toda essa. Mas não adianta. Isso aí, no curso lá que a gente tem presencial na Fundição Progresso e online, a gente passa isso aqui detalhe a detalhe, né? Aqui a gente deu só uma pincelada assim, bem, bem rápida, né? Mas espero que tenha sido produtiva, né? É isso. Então já estamos terminando aqui. Obrigado aí pela presença. É isso. Vamos até a próxima. A gente se vê por aí. Obrigado aí. Tchau, tchau, gente.